never mind. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje eu vou fazer uns biscoitinhos com Nutella. São realmente maravilhosos, bem facinho de fazer, bem macio. A merendinha da tarde para as crianças e é muito rápido. Em 10 minutos nós vamos já estar comendo os biscoitinhos. Antes de começar a nossa receita, eu gostaria de pedir para vocês compartilhar o meu vídeo para estar dando uma ajuda. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Se vocês gostaram, realmente compartilhe, que é muito importante. 150 gramas de farinha. 180 gramas de Nutella. E um ovo. Olha só o resultado. Vejam nossos biscoitinhos, né, gente? Eu aconselho a vocês fazerem um biscoitinho muito macio, bem gostoso, bem nutritivo. Vamos fazer que é bem fácil.